E hoje é o dia do circo. Um dia que era para ser de muita comemoração e alegria, na verdade, foi de tristeza. Há mais de um ano sem poder trabalhar, os artistas circenses estão passando por dificuldades para se manter. E a situação dos circos ficou ainda pior com a chuva que está caindo desde ontem. Senhoras, senhores, respeitável público, hoje tem espetáculo? Não! Essa, infelizmente, não é a resposta que os artistas de circo gostariam de ouvir, mas é a que eles escutam há mais de um ano. Durante esse um ano e seis meses, trabalhamos somente duas semanas, porque no outro bairro a gente passou um ano e dois meses parado. Aí se mudamos para esse bairro vizinho aqui, trabalhamos duas semanas e parou. Depois do decreto, nós paramos, né? E depois que parou, pronto. Como nós dependemos só da bilheteria, fica difícil para sobreviver, né? Hoje, infelizmente, o cenário é esse. Não tem apresentação, não tem plateia. A graça parou no tempo, por causa da pandemia. O Davidson não dá mais vida ao palhaço Pipoquinha e sente falta disso. Eu sinto muita falta de fazer palhaçada no circo, né? Porque quando a gente entra em cima do palco, aí a gente vê aquele público, a gente fica muito animado. Quando a gente solta uma piada, que todo mundo começa a rir, começa a bater palma, a gente fica muito alegre. Como a gente não pode ter isso agora nessa pandemia, nós ficamos um pouco tristes, né? Para amenizar essa saudade, ele faz vídeos cantando e posta nas redes sociais. Eu, de vez em quando, me pinto para fazer uns vídeos engraçados, para postar no Instagram, no canal do circo, no Facebook. A gente faz um monte de vídeo assim para a gente ir postando de pouquinho em pouquinho para a galera também se divertir em casa, né? O Jó também sofre com a parada forçada e sempre procura se ocupar para manter a mente e o corpo sãos. No dia a dia a gente está treinando, aprendendo posições novas, palhaçadas novas, gravando vídeo que é para agradar o público. As lonas acabaram rasgando com o tempo e a chuva de hoje acabou alagando todo o picadeiro. Sem espetáculos, eles estão sobrevivendo de doações. É essas doações que a gente mais precisa nesse exato momento. É porque a gente está parado. E como a nossa arte é o circo, o pessoal do circo vai fazer o quê? A gente só sabe fazer arte, só sabe fazer o pessoal rir, só fazer alegria, né? Hoje, todos que dependem do circo sobrevivem de doações. E eles mesmos fazem um apelo. Queria pedir a todos que ajudem o circo. E eu vou dar um número aqui, que é o número 9124-1057. Vocês podem ligar para ajudar a gente de qualquer forma. Se tiver um circo na sua cidade, ajude. Se tiver um parque de diversões, ajude. Porque nós precisamos.